Centavos da promoção. Roda de alumínio, vem cá pra você ver, é o que você quiser. Se liga nessa altura aqui, galera. Ó. E outra, tem o suporte original, entrega original pra você. E se liga, né? Se tem espaço, tem véi doido e tem surpresa em cima, viu? Tem surpresa aqui em cima. Fica no link pra participar. Vamos lá agora nessa música, que o cara tá bom. Chama os paramédicos que nós tá doido. 89. É o quê? 89 centavos, esse caminhão pode ser seu. Eu não tô morto nem ninguém. Essa é isso aí, clica no link então, participa, que isso aqui é seu presente de Natal. Ho, oh, oh, ho, oh. Ho. Aí, ó. Bora, gigante! Bora. Chegamos atrasados, mas chegamos. Tem muita gente aqui que tá pendurado ali com os dois pra cá, pode ter certeza. Eu freando pra ele devagar, bem devagar. Aí, o evento aí, Redão. Ó, gigante. Não, mas isso aí não tinha lugar nem de. Chama. Faz um plano, mas os planos de Deus é muito, né? E a gente tem que respeitar, né? Deus é os guri. Deus sabe o que faz. Ele vai dar a volta aqui pra entrar com ela retinha. Ar-condicionado elétrico, meio elétrico. É os guri, ó.
E aí, Tia Guilherme? Aí, ó, Chuck Norris, ó. Aí, é os guri. Tamo junto. Valeu, valeu. Chegamos atrasados, tá chegando, né? Tá? É, né? Comassa? Comassa. Comassa, trem alto. Pode, pode. Ih, vamos descer lá na festa de novo, fazer bagunça. Oxe. Alô, chefe. É os guri. Agora é hora de apavorar. Agora é hora de arrastar formigueiro, tá ligado? Frear esse caminhão, o que que ele tá assando, galera? Tirar a massinha, tá fazendo... E o homem ali, ele tá meio doido. Eu já esqueceu, mas tem um caminhão solto aqui atrás. Ai, ai. Ó, funcionou nada, ó. Funcionou? É aterramento. O que que é aqui no Chuck Norris? Internacional. Internacional. Aí, você falou, você foi. Só fiz lembrar o barulho, velho. Tchau. Se for para tirar a foto aqui já em cima aqui, não chega lá embaixo não. Os guri, galera doida aí, ó. Ó, galera aí, ó. Galera aí, ó. Vamos ver mais a câmera aqui, pessoal. É agora, trincou, né? Tenho certeza, não vai fazer um cadinho pra voltar pra trás. Ah, Marcinho aí, ó.
Já, já, mano. Aí, vou voltar lá, ó. Ó, eu acho massa o caminhão assim, ó. Teve uma pegada usada, eu gosto de caminhão. Hã? Ah? Sei, ó. Ah. Teve uma pegada de embora, mas é isso aí, ó. Olha os guris aí, ó. Eles voltam, a galera tá voltando, descendo de novo. Voltando. Aí, ó, choque no ar aí, ó. Ele tá mastigando. Olha o povo aí, ó. Chama. Aí. É, tem bem camisa do GFM aí, ó. Aê, olha os guri. Chama. Parando esse vidro aqui. A coisa tá crítica. Ó. É os guri. Isso aqui, velho, ó. Ó, falei com ele ainda. Ei, mas aqui tava à vontade de gente vir. Ó, o povo aí. Ô, o caminhão doido aí. Esse vídeo aqui, você me vendeu o caminhão sem buzina aqui, ó. O povo tá aí, buzina pra nós, buzina pra nós. Buzina como? Assim, ó. Não, pelo menos que nós temos que passar no meio do povo caminhão agora, pro povo ver nós. Ó.
Dá a volta. Ele tá gravando o vídeo do canal dele. Só você gritar o cara aí, abre o vídeo e grita ele aí, ó. Dá uma volta pro pessoal ver nós. Ô, ele pediu pra tomar uma volta pra ver de povo. É, pô, pô, ver que nós chegou. Lá na frente, dá a volta lá, na primeira rua lá de cima, lá, ó. É, dá uma volta. Devagarzinho. Você chegou, pai, vamos. Voando, voando. E aí, os gureia. Chega, galera. Os frita-feira chegou. Ela é no bar. Ela é de minha cidade. É, os guri. Oi, Helena. É, nós chegamos pra dar descolho. Fala com a Helena aí. Olha aí, ó. Chama. Pete o foguete aí pra nós, Pete Fé. Olha lá, ó. Aí, ó. Aí, ó. Ah! É os guri mesmo, nós chegamos pra fazer bagunça. É, piroca de rato! E aí, Mogi? Olha o povo aí, ó. Olha os chacinóis aí. Nós chegou fritado, mas vem. Aí vem, agora começou a farra. Chama. É bagunça. Ó, oh, tenta dar a volta ali, ó. Não vai não, né? Ô, Gedão, então quer quando eu tentar botar lá, ó. Tá? Ó. Dá de pau, então. Faz aí. Dá rolê, vamos dar a volta. Nós tá só uma passeando. Nós encheu o tanque pra gastar aqui, ó. Ah! Ah! É os guris. Ó, os frita-feira chegou. A carrada perdeu, aí, ó. Ó o povo aí, ó. Chama na catraca, peraí, não vai parar aí. Aí vai, faz bagunça. Aí ele vai tentar tocar lá então. É, ele é doido, só. Aí passa bem, você tem que pegar agora, velho. Eu queria buzinar pra eles, mas não tem buzina, Gedão. E aí, galera? E aí? E aí, rapaziada? É os guri, né? Vai baixar agora mesmo. Quando nós tava quebrado lá, teve caminhão lá de perto dessa casa que passou lá e nem buzinou pra nós, né? Foi. Hã? E a gente notou um buzinho que passou, né? É. Notou e reparou. É, teve muita gente que foi lá, tentou ajudar nós. É. Teve uns que passou e nem buzinou. Não vou falar quem que é, não. É. Só vou cortar o caminhão dele. Carrão, botão! Agora mesmo o guincho tá chegando, nós joga isso no chão. E aí, PH? Vai dar pra entrar, vai ou não dá? Ó! Ah. Nós bota aí pra cair o suporte. Ficou alto o carro? É, não. Hã? Agora a menina vai botar lá no chão. E aí, Chuck Norris? Chegamos chegando. E aí, gurizinho? Hã? Não dá pra trazer tudo, não, mano. É, não dá pra trazer tudo, não. Aí, pessoal, e aí? Aê! E aí, Chuck Norris? Bora!
Bora, Gedão, quero passear, doido. Tá. Aí, ó, adesivão. Tamo junto. É nóis. O que é o pensamento do Gedão? Não, eu queria socar lá no meio. Ó, lá não dá pra colocar não, naquela primeira rua lá, ó. Passar por lá, ó. Vê lá pra nós. Ô, o pessoal tá pedindo pra me buzinar pra eles. Eu falei aqui no vídeo, você me vendeu o caminhão sem buzina. Ó, não dá pra nós passar por lá e entrar lá naquela primeira rua? Não faz. Não faz? Ó, se desse era massa, lá é a rua do pique. Lá é a rua do piseiro. Lá é a rua do piseiro. Tinha que descer ele pra passar lá, porque não tem que ir lá pra cá, ó. Ele tem que ir lá pra cá, ó. Tem que ir lá pra cá, ó. De lá pra cá? De lá, ó. Se você tocar pra lá e vir de lá pra cá, ele toca o caminhão no meio. É, só se for na contramão. É? Diz que a festa era só até 5 horas, nós chegamos trancando. Ah. É ou não é? Quero botar esse trem no chão pra galera tirar foto lá de baixo. Hã? É. Ah? Eu sei que você tá triste, véio. Seu carro não tá aqui, mas não vai faltar oportunidade, não. Ele vai ficar na terra e nós vai. Ele vai viver mais que nós. Ah, tinha que arrumar o... Vou tirar o carrinho da curva lá, ó. Mas é bagunceiro mesmo, ó. Parece que a festa aqui. Aham. Olha o povo, olha a galera toda até. Ó! Quem achou o carro massa, dá um grito aí! Aê, ó, dá um alô! Aê, ó, tu trouxe? Voou! Mas ficou tudo na Aranguá. Tô sem o Todd. É o Pix, tô sem o Pix. Acabou também? Esse voo foi turbulento. Primeiro eu fundi a turbina na ida, na volta foi o motor. Ah, os gurião. Ó, o cabelo pegou fogo? Olha o Chuck Norris aí, ó. Chama. Ó, chupim pé! E esse cabelo de avestruz aí, ó. Ah, é pede pra ti. Se quiser dar um canto de carroceria aqui, pode dar, não deu problema não. Não, aí não dá não, né? Os caras trancou, né? Mas não vai não, velho. Vai chegar da... Já... Eu perdi a noção de carreta, não vai, né? Ah, a Zinai tá num ângulo diferente também. Chama. Olha os guri aí, ó. E aí, ó, Chuck Norris? Tô. O negócio hoje é beber cachaça. Hoje é beber cachaça, hoje. Isso aqui é nota falsa. Nota falsa. E aí, ó, Chuck Norris? Ah. A carga perdeu, nós fritou a feira aí, ó. Isso aqui é nota falsa. E aí, negão? E aí, negão? Pivete. E aí, pivete doido? Cheguei. Hoje eu vesti o papel do Mike Pintura. Cheguei depois da festa, cara. Hoje tu perdeu a feira, fala a verdade. Pode ser sincero. Hoje foi eu. Vai fazer o quê? Na tocou o motor. Chama.
Nós gosta demais de adrenalina, senhor. Olha aí pra você ver. Deixa eu virar, deixa eu estressar aqui. E aí, galera? Ah, hoje eu vesti o papel do Mais Pintura. Olha lá ele, ó. Ah, e aí, pessoal? Eu tô igual a Escambou, perdi a feira. Não trouxe o caminhão. E aí, pessoal? Eu vim de Corolla. Tchau. Ó, hoje eu fritei a feira igual a Escambou. Chama! Oi, Dani! É porque eu fundi o motor do carro do homem, senhor. Botei certinho. Oh, na ida foi a turbina, na volta foi o motor inteiro. Os guri botam mesmo, senhor. Eu falei, não é de plástico. Olha os guri aí, ó. É, eu desgurei. Vou descer aí, peraí. Aí. E aí, homem? Bom. E aí? Nós tá dando trabalho aí, ó. Hã? Não era 4 horas da manhã, não é nem tchum. Aí, ó. Tava encostado. Bora, agora vamos jogar no chão.